Esse dia assim, ó, uma fila pra poder entrar no shopping. Misericórdia. Não quero nem ver a fila da Nike. E olha como que tá o shopping de Itaquera. Legal, ó. É Story Stories. Toma, mano. É que essa parte não tem muita coisa. Mas tá lindo. É mais na frente lá do shopping. Gente, olha que legal do Toy Story. Que mara. Ó, tem um porquinho do Toy Story. Aquela bolinha ali. E o ETzinho, que eu esqueci o nome. Qual é o nome do ETzinho? ETzinho. Não tem nome, não. Olha que legal. O tamanho disso. Olha que legal. Olha como que tá legal. Gente, o Woody. Olha que legal, foi um escorregador. Olha o tamanho disso. Se eu não acerto nem no pequeno, imagina no grande. Vamos ver os valores.